O momento que a gente adora. Raiane Brancati chegou para separar, na verdade, separou pra gente algumas notícias, algumas fofocas que estão rolando na internet. E aí, Rai? Tudo bem? Tudo bem. Boa tarde para vocês aí de casa, boa tarde para quem tá nos acompanhando. Hoje eu vou falar de uma influenciadora, gente, que olha lá, tá causando nas redes sociais. A querida Virgínia, isso mesmo, Agda. Nossa, ela sempre causa, né? Gente, ela sempre causa e olha, coisa. Os seguidores fiéis que ela tem, viu? É. A Virgínia vai fazer... Muitos protegem, né? E isso, uma festa de 50 milhões de seguidores. Ela que bateu a meta aí recentemente. 50 milhões de seguidores. Vai ser um festão, viu, gente? Esse festão vai ser num lugar mais badalado de São Paulo. Vão ser muitos convidados, muitos shows também, para celebrar esse momento que ela tá vivendo nas redes sociais. Olha só que luxo desse lugar. Pessoal que tá acompanhando aí, é lindo, né? Em São Paulo, né? Em São Paulo, uma mansão. Deve ser um local muito exclusivo. Sim, é uma mansão muito tradicional em São Paulo. Nossa! Uma mansão muito famosa. E aí ela alugou o local para fazer no próximo dia 18 de dezembro a festa dos 50 milhões de seguidores. Ela que vem numa crescente. Mês a mês, ano a ano, ela sempre vem crescendo muito. É uma das influenciadoras mais seguidas do nosso país, né? Do Brasil. Uhum. E aí ela vai fazer essa celebração com 50 milhões de seguidores, muitos convidados, lista VIP. Vão ter shows incríveis como Menos é Mais, vai ter show também do marido, o Zé Felipe vai fazer show por lá também. Leonardo, todo mundo vai cantar nessa festa de 50 milhões de seguidores. O local é maravilhoso, gente. Lindo. É, que estrutura. Agora, resta saber se ela vai convidar alguns desses seguidores. Será que ela vai fazer algum tipo de ação, assim? Segundo as minhas fontes, ela disse que sim. Ela vai convidar alguns dos seguidores dela para poder participar. Pessoas reais mesmo, isso, né? Ela que sempre fez isso. Gente. Quando ela vai fazer uma festa, tanto quando ela fez o lançamento da We Pink, que é a marca dela, ela também fez questão de convidar alguns seguidores para participar, porque ela falou que deve o sucesso aos seguidores. É, achei isso legal. Aí. Nossa, o pessoal vai querer, vai ter briga aí, né? Para ver quem que vai ser, não sei se vai ser um sorteio, como que ela vai fazer o esquema. Eu acho que se fizer uma inscrição vai lotar muito. Meu Deus, vai querer mais que inscrição de vestibular, tô achando? Eu também acho, viu? Olha, eu vou falar agora de uma outra, vou falar de uma ginasta, Flavinha Saraiva. Ela que brilhou muito nas Olimpíadas e tá com um perfil numa rede de namoro. Nossa, mesmo? É, gente, tá... Pode tirar a gente ali do canto da tela pra gente olhar pra gente o rostinho ver dela. A Flavinha Saraiva, ela jogou pro universo, Agda. Nossa! Falou que agora ela quer arrumar um relacionamento, mas não quer nada sério. Depende também ali do momento ou de quem aparecer, né? Ela falou que quer curtir a vida e entrou no aplicativo de namoro. Mas entrou mesmo. Entrou com perfil, gente, foto e mas tudo. Mas não precisa, gente, essa moça tão linda aí. Ela foi deve apontada. Ter algum amigo de um amigo, né, que tá solteiro. Ela foi apontada aí com relacionamento com um MC recentemente, mas ela disse que era só amizade, não fluiu e agora entrou no aplicativo de namoro. Eu acho que vai aparecer muitos pretendentes. Nossa, deve ter uma lista já pra ela ali. Eu acho que também não deveria. Poderia jogar, por exemplo, no Instagram mesmo. Gente, tô procurando alguém. É. Quem quiser me chama no direct, algo mais simples, né? Dá umas indiretas, assim, né? Nos stories. Mas aí, enfim... Gente, aplicativo. Ah, o pessoal, os meninos que estão solteiros, não. Ninguém perde tempo mais, né? Hoje em dia todo mundo terminou um relacionamento. É um dá um like, tu dá um like, como será que é isso, gente? Eu também vou dizer que eu não sei como é que funciona. Ah, tentei te pegar. Somos comprometidas, não sei como é que funciona, eu nunca vi. Eu também não sei. Nunca nem vi esse aplicativo de namoro, você sabe, Agda, como é que funciona. Não sei, não. E também não. Ninguém aqui se pronunciou. Eu acho que o pessoal tem que dar match. Acho que tem que dar match, de um tal de match, assim, né? É. Aí dizem aí, um amigo meu diz que é assim, também não sei se funciona. É assim? Assim quem... todo mundo... Ah lá, tá dando que sim. O pessoal tá falando que vamos sim. Vamos perguntar pra quem não tem problema pra responder, né? É, lá, o diretor também falou que é isso aí mesmo, é, dá né? Match. Dá match. E aí acaba saindo pra se encontrar. Aí vai, rola um direct ali, direct, um papo, uma né? E aí depois vai. Vamos ver com quem que ela vai se encontrar. Ai, não sei, eu a gente volta a contar o primeiro encontro dela pelo aplicativo de relacionamento. Eu venho contar pra cuidado, vocês. Cuidado, hein, moça. Tem que ter atenção, tá cheio hein? De pegadinha por aí. De gente malandra, né? Que faz coisas erradas. Mal intencionada, né? Mal intencionada. Também com concordo com você. Ai, obrigada, hoje viu, foi por isso. Hoje. Olha, daqui a pouquinho, então, nós vamos voltar com os destaques, tá bom? Regionais de notícias e mais sobre saúde bucal com a Ortovi.